As abelhas vivem na Terra há milhares de anos. São conhecidas sobretudo por serem as responsáveis pela criação do mel. Mas será a produção deste néctar o único trabalho desta maravilhosa criatura? Como vivem? Como se organizam as abelhas? Que relação têm com o homem? E como seria o mundo sem as abelhas? A abelha é um inseto que vive desde há milhares de anos em perfeito equilíbrio com os ecossistemas. As abelhas são os melhores e mais eficientes agentes polinizadores da natureza, responsáveis pela reprodução e perpetuação de milhares de espécies vegetais, produzindo alimentos, conservando o meio ambiente e mantendo o equilíbrio no planeta. Quando as plantas têm flores, não é apenas para serem belas aos nossos olhos, mas para atrair os polinizadores, para que haja polinização, para que haja formação de frutos e sementes. Durante milhões de anos, as flores atraíram os insetos numa simbiose em que ambos eram beneficiados. As plantas visitadas pelos insetos multiplicavam e criavam descendências que eram viáveis, as abelhas recolhiam alimento que lhes permitia viver e continuar a progressão da espécie. A polinização é o processo que garante a produção de frutos e sementes e a reprodução de diversas plantas, sendo um dos principais mecanismos de manutenção e promoção da biodiversidade na Terra. A polinização depende dos agentes polinizadores, nomeadamente as abelhas, vespas, borboletas, pássaros, pequenos mamíferos, todos eles responsáveis pela transferência do pólen entre as flores masculinas e femininas. Em alguns casos, também o vento e a chuva cumprem este processo. É certo que são as abelhas os agentes mais adaptados, mais eficientes e, por isso, os mais importantes no processo de polinização. Durante o seu trabalho de visita das flores, as abelhas efetuam a polinização das plantas. Essa polinização permite o vingamento de sementes e frutos que nós comemos, ou então que simplesmente são utilizados pelos pássaros e por outros animais selvagens. A ação das abelhas é, neste contexto, de tal maneira importante que já Einstein dizia que, se desaparecessem as abelhas, não seria possível alimentar a população do planeta. Das espécies conhecidas de plantas com flores, cerca de 88% dependem, em algum momento, de animais polinizadores. Mais de 3 quartos das espécies utilizadas pelo homem na produção de alimentos dependem da polinização para uma produção de qualidade e quantidade. Os coloridos das flores, bem como as suas formas mais bizarras, têm como principal fim atrair os insetos para que possa ocorrer a polinização. O homem é apenas um mero espectador da simbiose perfeita entre as abelhas e a natureza, que durante milhares de anos evoluíram em conjunto. O enxame é constituído por 3 componentes: a rainha, que é a mãe de toda a colónia, as obreiras, que fazem os trabalhos internos da colmeia, alimentar as larvas, produção de cera, recolha de néctar, recolha de própolis, recolha de pólen, portanto fazem todo o trabalho de produção, e os zângãos, que são o componente masculino da colónia. Portanto, ela funciona como um superorganismo em que todos contribuem para a colónia, independentemente do seu género, mas todos preocupando-se mais com a colónia do que consigo próprio. Uma abelha é capaz de sacrificar, de dar a vida para defender a colónia sem hesitar duas vezes. Portanto, as abelhas são o organismo perfeito em que todos colaboram para o bem da sociedade.
A rainha é quase duas vezes maior do que as operárias e é a única fêmea fértil da colmeia, com um sistema reprodutivo bastante desenvolvido. É encontrada com maior frequência nos favos centrais, onde se encontram as posturas mais recentes. As funções exercidas pela rainha são a postura de ovos e a manutenção da ordem social na colmeia. A rainha é criada numa cápsula denominada rieleira, na qual é alimentada pelas operárias com a geleia real, produto riquíssimo em proteínas e vitaminas. É precisamente esta superalimentação que a tornará uma rainha, diferenciando-a das restantes operárias. A partir do seu nono dia de vida, a abelha-rainha está preparada para realizar o seu voo nupcial. Em média, a rainha é fecundada por 6 a 8 zangões. Este sêmen, coletado durante o voo nupcial, será o mesmo durante toda a sua vida. A ordem social é mantida através da libertação de substâncias químicas chamadas feromonas. Essas substâncias informam os outros membros da colmeia de que existe uma rainha presente e em atividade, além de inibirem a produção de outras rainhas. A rainha coloca cerca de 2.500 ovos por dia. Os ovos fertilizados produzem operárias e rainhas. Ovos não fertilizados criam zangões. As operárias realizam todo o trabalho para a manutenção da colmeia, da limpeza à defesa da colmeia. Elas limpam os alvéolos da colmeia e as abelhas recém-nascidas, coletam néctar e pólen das flores, cuidam da alimentação das larvas, produzem cera para a produção dos favos, elaboram o mel através da desidratação do néctar, produzem a geleia real e defendem a colmeia dos inimigos. O zangão é o único macho da colmeia e nasce de ovos não fecundados depositados pela rainha. Os zangões têm como única função fecundar a rainha durante o voo nupcial. Eles são maiores e mais fortes do que as operárias e não possuem ferrão. A colónia de abelhas desenvolve-se de acordo com as estações do ano. Geralmente, o inverno é um dos períodos de menor dimensão da colónia. Quando chega a primavera, a colónia cresce como um acordeão, vai-se expandindo conforme vai havendo néctar e pólen para crescer. Ao terminar a primavera e com o aumento da temperatura, as abelhas recolhem mais quantidade de néctar do que aquilo que precisam. Armazenam nos favos e novamente a população reduz-se. Se a colónia continuasse a produzir, teria que comer as reservas acumuladas. A partir desse momento, o apicultor pode efetuar a colheita. A colónia tem normalmente a sua criação na parte mais baixa, junto à entrada, precisamente porque tem mais facilidade de oxigenação e melhor facilidade de controle da temperatura. O mel, normalmente, é armazenado na parte superior, que serve de envolvente, e serve para climatizar a parte interna onde se encontra a criação. O mel é produzido tendo por base a colheita de néctar que as abelhas fazem quando andam de flor em flor.
Quando elas sugam o néctar, acumulam num papo e juntam-lhe enzimas. Vão até à colmeia e entregam-no às abelhas que vivem no interior, porque uma abelha vive cerca de 40 dias no período de primavera, 20 no interior e 20 no exterior em campeira. Quando elas entregam à nova abelha, esta volta-lhe a juntar enzimas e, ao mesmo tempo, vai formar com a língua como que um leque, de maneira a esticar a gota de néctar que lhe foi fornecida. Com uma área grande e com a ventilação que fazem, a pouco e pouco esse néctar fica mais concentrado e mais rico em enzimas. Posteriormente, é depositado nos favos, onde vai ser armazenado como néctar. Quando está com o teor de umidade abaixo de 18%, pode ser considerado como mel. Nessa altura, elas põem uma camada de cera para o percolar, para que possa estar conservado durante o tempo necessário em que as abelhas precisam de guardar as reservas, por vezes meses ou até ao próximo ano. Quando as abelhas recolhem o néctar e produzem o mel, este serve-lhes como fonte energética da alimentação. A parte proteica, mineral e vitamínica é sobretudo fornecida pelo pólen, que corresponde à carne, ao peixe ou aos ovos na nossa alimentação. São assim estes dois componentes que tornam a dieta da abelha suficiente e equilibrada para que a população possa crescer e multiplicar. Quando acaba a floração, as abelhas armazenam o excesso de néctar que colheram, transformado em mel. Poderão assim passar os períodos de carência até à próxima colheita. O apicultor pode retirar uma parte dessas reservas sem pôr em risco a sobrevivência da colmeia. A manutenção das colónias é a parte mais importante do trabalho do apicultor. Ninguém gosta mais das abelhas do que o próprio apicultor. No entanto, o retirar do que não lhes faz falta não põe em causa a sobrevivência da colónia. A apicultura é tão antiga como o próprio homem. No tempo das cavernas, no Neolítico, existem imagens de homens ou de figuras humanas a captar mel em buracos de rochas, em buracos de árvores. Portanto, a apicultura desenvolveu-se assim como foi a evolução do próprio homem. Durante muito tempo, as colmeias resumiram-se ao que era possível utilizar como cascas de árvores, troncos de árvore escavada, cortiços de cortiça, ou simplesmente colmeias de palha entrançada. A partir do momento em que Lourenço Langstroth descobriu o espaço que se chama espaço da abelha, que é o espaço em que as abelhas não constroem ceras nem propolizam, foi possível desenvolver uma colmeia a que chamamos de quadros móveis. Nesta colmeia de quadros móveis, os diferentes componentes podem ser retirados, temos acesso ao interior da colmeia e, portanto, pode-se fazer uma apicultura com uma base científica muito maior. Quando os quadros do mel chegam à fábrica, vêm operculados. Têm o mel selado pela cera. Para se poder ter acesso ao mel, os quadros têm de ser passados pelo desoperculador. Nesta máquina, o sistema de correntes transporta os quadros de um lado ao outro. Ao entrar, cada quadro passa por um sistema de correntes laterais que fazem a desoperculação, ficando o quadro sem a camada de cera envolvente.
Os quadros voltam então a ser colocados em cestos e transportados para o centrifugador. Posteriormente, são colocados dentro do centrifugador. Quando este está carregado, é posto a funcionar e, com a força centrífuga, o mel sai para as paredes e é recolhido na sua base. Os quadros voltam a sair do centrifugador e são colocados dentro dos cestos, de forma a poderem voltar a ser utilizados no apiário. O mel, quando é colhido, sobretudo no período do verão, muitas vezes espera 6 meses, 1 ano, até o momento de ser vendido. Ele não é colocado automaticamente nos decantadores de decantação para ser embalado, mas sim é guardado nos bidons normais de 300 kg. Quando chega o momento de ser embalado, é transportado para o interior da câmara quente e é aqui que vamos efetuar o processo de embalamento. Podemos dizer que o mel tem bilhete de identidade. Cada tipo de mel está associado a uma determinada vegetação. Por isso, a origem botânica do mel determina o cor, o aroma, o paladar. Por exemplo, este mel de rosmaninho, claro, transparente, aromático, uma planta, um mel colhido tipicamente nas florações de rosmaninho e esteva. Este é um mel de eucalipto, já mais compacto, que cristaliza com muita facilidade, mais escuro. Outro mel típico de uma floração monofloral de eucalipto. Este é um mel de poejo, é uma menta selvagem. A menta pelégia, que dá um mel muito rico em mentol, muito agradável. Temos um outro tipo de mel, um mel d'urze, um mel escuro, muito intenso, muito forte. Cada um deles transmite as particularidades das plantas que lhe deram origem. Podemos dizer que existe um mel mais suave, um mel mais escuro, mais intenso, mas não se deve dizer que existe um mel melhor que outro. O mel que nós nos habituamos a comer, normalmente, é aquele que damos preferência. Independentemente de ser mais escuro ou mais claro, é aquele que está na nossa memória. Qualquer um deles é tão bom como os outros. No mundo em que vivemos, todos os seres vivos têm o seu lugar e o seu papel. As abelhas, pela ação que desempenham no equilíbrio do ecossistema e pelo contributo que dão para a alimentação do homem, têm uma importância fundamental e merecem o nosso apreço e todo o nosso esforço no sentido da sua preservação. Afinal de contas, como Einstein afirmou, a espécie humana não sobreviveria sem as abelhas.